Sejam bem-vindos! Estamos ao vivo para todo o Brasil pelo Sistema Brasileiro de Televisão. Não, mentira, estamos no YouTube mesmo. Sejam bem-vindos, eu sou Eric França e esse é o canal Louvor Bíblico. Seja bem-vindo, já temos aqui algumas pessoas, estamos ao vivo para todo o Brasil. Então você que está aqui ao vivo comigo, dá o seu boa noite aí. Não me deixa sozinho aqui na live, por favor. Quero saber como é que você está, dá seu boa noite aí. Nós vamos analisar uma linda canção hoje. Antes de mais nada, deixa eu me apresentar aqui. Talvez você esteja aqui pela primeira vez, eu sou Eric França. Canal Louvor Bíblico. Aqui no canal nós analisamos letras de canções gospel para saber se são ou não louvores bíblicos. E se esse assunto te interessa, já pode se inscrever no nosso canal e já pode até deixar o like aí para fortalecer o nosso trabalho, tá bom? Então vamos lá. O que que nós vamos analisar hoje? Nós vamos analisar a letra de uma canção belíssima da Fabiana Anastácio chamada Sou Eu. Você conhece essa canção? Se você conhece, já dá o seu like aí e coloca aí nos comentários eu conheço. Se você não conhece, não tem problema, a gente vai conhecer a letra dessa música agora, tá bom? Só não posso colocar aqui para a gente ouvir a letra por questões de direitos autorais, né? Eu não posso ouvir isso, não dá problema aqui, mas eu posso botar a letra e a gente vai acompanhando aqui a letra dessa bela canção da Fabiana Anastácio, Sou Eu, tá bom? Então vamos lá, pessoal. Seguinte. Deixa eu colocar aqui a letra. Eu vou ler a letra inteira, tá? Depois eu vou fazer algum comentário da letra, depois a gente vai discutindo alguns pontos aqui, tá bom? Então vamos lá para a letra dessa canção. Então, sem mais delongas, vamos começar, né? Então você já está aqui vendo, né? Ó, a letra, ó. A música começa assim, ó. Sou eu quem fez o firmamento. Tem o. De novo. Ó, sou eu quem fez o firmamento. Tenho o controle do tempo. Dou a direção ao vento e digo ao mar: daqui você não vai passar. Sou eu quem manda o céu derramar chuva, manda o dilúvio e a terra inunda. Pois tenho em minhas mãos todo o poder. Aí ele dá sequência: sou eu quem abre porta, fecha a porta. Abre cova, fecha a cova. Põe na prova, tira a prova e faço ressuscitar. Eu mando e ninguém, e por mim, ou quer dizer, eu mando e por ninguém sou mandado. Sou eu quem quebra, lança e corta os laços para o meu povo livrar. Eu entro na fornalha e o fogo não me queima. Caminho sobre as águas, tal como em terra seca. Acalmo a tempestade e o forte furacão. Com ventos e buzinas, fiz muralhas vir ao chão. Com apenas um sopro, abrir o mar ao meio. Faço voltar o tempo. Sou Deus e tudo vejo. Quando entro nessa guerra, é para vencer. O meu agir não há defeito. Eu mando e desmando, eu faço e desfaço. E quando entro em cena, quebro o arco e corto o laço. Queimo os carros no fogo, sou Deus de livramento. Acalme o coração e crê no que eu estou dizendo. Estou passando, estou operando, estou agindo e por ti trabalhando. Abrindo portas, fechando covas, estou descendo hoje com a tua vitória. Canta que eu faço, ora que eu trabalho. Faz a minha obra e esse mal desfaço. Podes contar comigo e crer no que eu te digo. Sou Deus de livramento, sou fiel, sou teu amigo. Na tua vida eu sou, na tua família eu sou, na tua saúde eu sou, no teu futuro eu sou. O teu sustento eu sou, teu livramento eu sou. Na causa impossível eu sou o que sou. Estabeleço reis, tiro do trono, exalto humilhado, dou honra a quem eu chamo. Se for preciso, eu entro nessa guerra e provo que você tem dono. Bom, vamos lá. Voltamos aqui. Então você já viu que o que que a gente já pode ver? Já vai, eu vou comentar alguns trechos aqui da letra, mas primeira coisa que você observa na letra dessa canção. O que você observou aqui na letra? Primeiro detalhe importantíssimo, que não é louvor.
É, que isso, Eric? Não é louvor, mas como assim? Calma, calma, não precisa ter briga, não precisa se descabelar, sair correndo. Érico, o que que é louvor? Se você já acompanha nosso trabalho, já nos conhece, já me conhece, já conhece aqui o canal, você já sabe de cor e salteado, porque eu bato nessa tecla tanto que ela até perfunda, né? A tecla tá até funda, tanto que eu falo. Mas se você chegou agora, não nos conhece, está conhecendo agora, eu vou falar para você a nossa famosa fórmula do louvor. Érico, o que que é louvor? Louvor é simples, a fórmula do louvor é igual a elogio. Simples assim. Érica, eu quero louvar a Deus. Como é que eu faço? Só você elogiar a Deus. Simples assim. Então, quando você elogia a Deus, quando você fala assim: Senhor, tu és lindo, tu és maravilhoso, tu és o ômega, tu és o alfa, o ômega, o princípio, o fim, é bendito entre as nações, enfim, tudo, sempre que você elogia a Deus, você está louvando, né? Você pode louvar a Deus de várias maneiras, na sua oração, no seu devocional, na sua pregação, na sua poesia, na sua letra de canção, na sua música. Existem várias formas de você louvar a Deus. E a música, né? A canção é uma das várias formas de se louvar a Deus. Por isso que a gente tem essa fórmula simples, claro, a gente poderia gastar mais tempo aqui falando desse assunto. Inclusive, eu tenho um vídeo onde eu explico em detalhes o que significa louvor, tá? Tá aqui no. Aqui a gente tem uma playlist, dá uma olhada lá sobre a louvor que tem esse vídeo. Se der, eu coloco aqui no card depois, se você estiver assistindo esse vídeo gravado. Eu vou ver se eu consigo colocar o card aqui para você assistir, tá? Onde eu explico em detalhes a forma do louvor. E é claro que eu explico isso em muito mais detalhes no nosso treinamento voltado para ministro de louvor, que é ministro Excel. Se você está aqui me assistindo, é ministro de louvor, canta na sua igreja, você precisa conhecer esse treinamento depois. Está exclusivo, tem abençoado a vida de muita gente. O link está aqui bem na descrição. Quando, não clica agora não, porque a gente tem muita coisa para falar aqui, mas depois você pode clicar para conhecer. Pois bem, então a primeira coisa que a gente notou aqui, essa canção não é louvor. Porque você deu para perceber que o que é louvor? É quando eu estou me comunicando com Deus. Eu estou falando, Senhor, é isso, o Senhor é santo, o Senhor é lindo, o Senhor é belo. Há uma comunicação do adorador para com Deus. E aqui a comunicação é totalmente diferente. Você percebeu isso na letra? Já, daqui a pouco eu vou colocar, se você chegou agora. Mas a letra é como se Deus estivesse falando. Você percebeu isso? É Deus falando na letra, né? Que é um tipo de canção que eu chamo de canção profética. Você já ouviu esse tipo de canção? É uma canção onde, onde o autor escreve como se Deus estivesse falando ali na letra da canção, né? Eric, seria esse um louvor profético? A minha resposta para você é não. Uma coisa é canção profética, outra coisa é louvor profético. Louvor profético não existe. Eric, como assim louvor profético não existe? Eu nasci na igreja com ouvindo esse termo de louvor profético, mas você fala que não existe. Preste bem atenção, você já aprendeu o que é louvor, né? Louvor é quando eu, adorador, elogio a Deus, ok? Com as minhas palavras, com a minha música, com as minhas ações. É uma comunicação de baixo para cima. O que é profecia? Profecia é quando Deus fala com o homem, através de um profeta. A comunicação é de cima para baixo. Ora, se louvor é de baixo para cima e a profecia é de cima para baixo, como é que pode haver um louvor profético? Entendeu? Não existe, não tem a mínima coerência. Então, esse aqui é uma canção, óbvio, profética, uma canção que tem por objetivo fazer com que dê, como se, é uma mensagem, né? O autor está ali, dando uma breve mensagem para as pessoas, como se Deus estivesse falando, ok? Então, uma canção profética, problema nenhum nisso, pelo menos eu não vejo nenhum problema, desde que seja bíblico, a gente já vai ver já já, tá bom? Então, o primeiro ponto é esse, não é o louvor, ou seja, não é uma canção adequada para você pegar e colocar lá no culto, no momento do louvor, né? Você tem um culto na sua igreja, né? E nesse culto você tem a liturgia, você tem o momento do louvor, você tem o momento da palavra, o momento do ofertório, tem igreja que tem o momento de oportunidade, dentre vários esses de vários momentos do culto, existe um desses momentos, o momento do louvor, certo? Que é o momento onde a congregação, todos juntos, se reúne para cantar em uma só voz, elogiar a Deus, ou cantar louvores a Deus, ok? Então, ora, se eu tenho um momento do culto, que é um momento de louvor, onde a igreja vai elogiar a Deus, e essa canção não tem a finalidade de elogiar a Deus, então não faz sentido ela estar ali, concorda?
Entendeu? Então não faz sentido. Então não é uma canção, não é louvor. Não é louvor, não é uma canção voltada para o momento do culto. Mas você pode, pelo menos no louvor, você pode colocar no, sei lá, numa oferta, um coral cantar, de repente no apelo, sei lá, às vezes o pastor pregou ali algo nesse sentido. E aí vale colocar no final, mas no momento do louvor, aí não, já não é adequado, tá bom? Então, já resolvemos um pequeno porém aqui. Não é louvor. Agora é bíblico, Eric. A gente vai ver isso agora, tá bom? Então, você que está assistindo ao vivo, já pode colocar o seu like, se você já está gostando, se já está achando legal aqui no início, já pode colocar aí o seu like, e se não é inscrito, se inscreva no canal para não perder as próximas análises, tá? Então, vamos lá. Vamos seguir. Segundo, como você já observou, segundo ponto aqui, essa canção é interessante, né? Ela como se fosse uma poesia. Você percebeu isso? Como se fosse um poema. Parece que tem as rimas, que é muito raro hoje em dia você ver nas canções que fazem sucesso, quero dizer, né? As rimas, né? Você rima, o autor preocupado ali com as rimas, de nem todos os versos estão rimados ali, mas a maioria com as palavras se encaixando. É raro de ver hoje em dia isso, né? Então, uma canção foi, parece que foi uma poesia, um poema, algo do tipo, e colocar ali uma harmonia, uma melodia ali, né? Então, ficou bem legal a distribuição, a construção da letra, eu achei bem interessante do ponto de vista musical, né? Agora, vamos ver a letra da música. Eric, do que está falando essa letra? O que que significa essa letra? Começa o quê? Sou eu, que também, em algum momento da música, você vai ver que está trocando por eu sou. Que daria ali no mesmo sentido. Ou seja, é Deus falando. Isso é um E maiúsculo. Você nota ali que no título da canção tá sou eu com E maiúsculo. Então, tá falando de Deus. Ok? Lembra quando Deus falou com Moisés? Moisés, quando alguém perguntar o meu nome, fala assim, eu sou. Lembra disso, né? Então, é Deus falando aqui. Agora, vamos ver um pouquinho da letra e entender o que que tá acontecendo aqui. Vamos lá, ó. Vou botar aqui, compartilhar a tela aqui com você de novo. Espera aí que eu tirei a apresentação. Espera aí. Pronto. Deixa eu compartilhar agora com você aqui para a gente compartilhar, para a gente ver o início da letra, que é bem interessante. Ó. Vamos lá. Pronto. Bom, você está vendo aqui, ó. Vamos lá. Ela já começa falando assim, ó. No caso, Deus estaria falando, né? Eu sou quem fez o firmamento. Tenho controle do tempo, ok? Dou a direção ao vento e digo ao mar, daqui você não pode passar. Então, está falando aqui do Gênesis, né? Deus fez todo o universo, o firmamento, o céu, o mar, né? Colocou ali os limites da terra, do mar, ao mar, você só vai até aqui, daqui você não vai passar. Deus está falando. É esse o Deus que eu sirvo, o Deus que você serve. Ele está falando, eu que fiz o firmamento. Né? Olha aí, ó. Boa noite, Giovanni Custa dando boa noite. Olha aí, que honra, meu amigo. Seja bem, Deus abençoe aí, seja bem-vindo. Você que está ao vivo aí com a gente, fica à vontade para colocar um boa noite. Eu vou ficar muito feliz, porque às vezes parece que eu estou falando sozinho, né? Me dá uma depressãozinha, mentira, mentira, brincadeira. Mas bota um boa noite que eu vou ficar bem feliz em saber que você está aqui, tá bom? Então vamos lá, ó. Ele começa falando: olha, tem controle do tempo, dou direção ao vento e digo ao mar, daqui você não pode passar. Ela continua, sou eu quem manda o céu derramar chuva. Ainda está falando da construção, da criação do mundo e tudo mais. Manda o dilúvio e a terra inunda. Ó, já foi para o dilúvio. Está vendo que ela está fazendo uma construção desde o início, né? Né? Manda o dilúvio e a terra inunda. Ou seja, o meu poder, eu faço isso. Né? Pois tenho em minhas mãos todo o poder. Eu quero que você se atente a essa última frase aqui. Ele já vem falando, olha, eu fiz a terra, fiz o mar, coloquei os limites, o firmamento, e ao mesmo tempo que eu fiz tudo isso, eu posso mandar um dilúvio para destruir o que eu fiz. Por que que eu fiz isso tudo? Porque eu tenho em minhas mãos todo o poder. Olha só que interessante. Isso aqui está dizendo sobre um atributo impressionante de Deus, que é o atributo da onipotência. Quando dizemos que Deus é onipotente, a Bíblia ao mesmo tempo diz que é o Deus que todo poderoso. O que significa dizer que Deus é todo poderoso? Significa dizer que Deus tem todo o poder. Inclusive, eu tenho aqui no canal um vídeo antigo até que eu falo sobre a onipotência de Deus. Teve um quadro que a gente fez um tempo atrás chamado Atributos de Louvor. Eu falo de alguns atributos de Deus. Eu acho que eu vou até voltar com esse quadro e colocar alguns vídeos.
Você coloca até nos comentários aí se você acha interessante. Se tiver um número de comentários, eu acho que eu posso voltar com esse quadro, onde eu falo dos atributos de Deus voltado para a área do louvor. E eu falei sobre a onipotência de Deus, que Deus, ele não tem um pouco de poder. Não, Deus não é um ser que tem algum poder. Ele não tem a maioria do poder, ele não tem a maior parte do poder. Ele tem todo o poder. Olha aí, ó, Caleb Dias, dando boa noite. Amém, Caleb? Seja bem-vindo. Ele tem todo o poder. E o poder de Deus, ele é pelo menos duas coisas. Eu poderia conseguir pregar sobre isso aqui, mas não é o nosso objetivo. Mas rapidinho aqui, Deus, ele, quando falando de poder de Deus, existem duas coisas. O poder de Deus, ele é ilimitado. O que significa dizer que o poder de Deus é ilimitado? Que não tem limites. Né? Imagina, por exemplo, eu estou fazendo aqui uma live, eu tenho um limite. Vamos supor que o meu limite máximo é de 1 hora. Só um exemplo, tá, gente? Não sei se eu vou ficar isso tudo, não. Mas um exemplo. Imagina que eu tenho 1 hora de live. Tá? Então, eu tenho um teto. Eu tenho um limite. Daqui eu não consigo passar. Quando eu falo que o poder de Deus ele é ilimitado, olha aí, André Silva, boa noite, glória a Deus. Ó, já falou, quero ouvir sobre os atributos de louvor. Tá aí, muito bem, muito bom, André. Andréia, perdão, André. Então, quando eu falo que o poder de Deus é ilimitado, preste atenção nisso. Eu quero dizer que não há um teto. Não tem algo que Deus possa falar assim: isso eu não posso fazer. Olha, meu filho, até aqui eu posso, mas daqui para frente eu não consigo, rapaz. Olha, meu filho, você fez aquela oração lá. Olha, difícil, hein, se você pediu, hein? Eu vou ver se eu consigo, não garanto não, porque tá difícil as coisas aí, né? Coronavírus, um monte de coisa que tá acontecendo aí. Então, eu não garanto, não. Podia nem estar falando esse nome aqui, eu esqueci. Pô, tu não gosta. Mas, eu não posso, rapaz. Eu vou ver se eu consigo, porque eu tenho um limite, sabe como é que é? Não. Deus não tem absolutamente nada que possa limitar o poder e o agir de Deus. Não tem nada. Deus pode absolutamente tudo. Claro, em termos de poder, tá? Senão alguém vai colocar aí, ah, Deus pode pecar? Não, aí entra num assunto, claro que não, né? Deus, ele pode tudo que esteja de acordo com a sua natureza e com a sua santidade, óbvio, né? Mas Deus, ele é ilimitado o poder, não tem nada que impeça, não tem ninguém que possa falar assim, não, Deus, isso aí você não pode fazer, não. Deus, quando vai fazer alguma coisa, ele não precisa pedir licença para ninguém. Deus não precisa. Ih, rapaz, essa oração para atender, eu vou ter que ver com o Congresso, hein? E aí, pessoal, vamos fazer uma votação para ver se eu posso fazer? Gente, Deus não tem isso. Deus não tem que pedir satisfação para ninguém. A gente até tem isso na letra, a gente vai ver já já. Deus não tem que ficar pedindo satisfação, voto para o Congresso. Deus, ele simplesmente é soberano. Quando ele quer fazer, ele faz. Pronto, e acabou. É, mas eu não gostei do que Deus fez. Não interessa, Deus quis e acabou. Porque ele tem todo o poder. O poder dele é ilimitado. Outra coisa que o poder de Deus é infinito. É parecido, né? Mas é diferente. Ou seja, não tem fim. Não se esgota. Olha, meu filho, há muito tempo atrás eu tinha muito poder, sabe? Mas o tempo foi passando, meu poder foi diminuindo, sabe? Antigamente eu abri o mar, é verdade, mas hoje eu não consigo mais abrir, não. Só tô tão velhinho, não. Isso não existe. O poder de Deus é infinito. O mesmo poder que Deus tinha no Êxodo é o mesmo poder de agora. Eric, mas eu não vejo esses milagres lá de trás acontecendo nos dias de hoje. Te garanto uma coisa, não tem a ver com Deus. Não é falta ou limitação do seu poder, mas sim de nós. Mas aí já é um outro assunto que eu não vou entrar aqui, senão a gente vai virar a noite aqui. Mas o poder de Deus, ele é infinito e ilimitado. Não tem nada que possa impedir o agir de Deus. Caio está aqui, interessante, glória a Deus, Caio está aqui, seja bem-vindo, Caio, Deus te abençoe, galera está aqui presente. Vamos continuar na letra. Então, olha, ele terminou falando aqui, ó, tem em minhas mãos todo o poder. E, Eric, isso é bíblico? Óbvio, tem vários textos aí, não vou parar aqui para fazer isso, mas existem vários textos dizendo do poder de Deus, chamando Deus de todo-poderoso ou onipotente, que é a mesma coisa. Vamos seguir aqui na letra, ó. Aí ele fala, eu sou, ainda falando de Deus, né? Deus falando, eu sou quem abre porta, fecha a porta, né? Quem abre e fecha a porta é Deus. Abre cova, fecha a cova.
Está falando de vida. Eu que abro a cova para o morto ressuscitar. E também fecho a porta para ele morrer. Deus, né? Põe na prova. Tira a prova. Faço ressuscitar. Olha aí, confirmando o que eu acabei de falar. Eu mando e por ninguém sou mandado. Foi o que a gente acabou de falar. Aqui, nesse trecho, ele está falando de um outro atributo que eu amo demais, que a gente tem muita dificuldade de aprender e entender sobre esse atributo de Deus. Lá, na página anterior, ele falou sobre o atributo do poder, da onipotência, né? Aqui a gente está falando agora do poder, do atributo chamado soberania. Aliás, é um atributo que o ser humano tem dificuldade de entender. Hélio, o que que significa soberania? Quer dizer que, na categoria Deus, ele é o único. Abaixo de Deus tem tudo. Nós, por exemplo. Acima de Deus, não tem nada. Ninguém. Na categoria Deus, ele é o único. Ele reina sozinho. Ou seja, Deus, ele não. Como já falei aqui anteriormente, Deus, ele não precisa pedir satisfação para ninguém. Ele não pede opinião para ninguém. Ele reina sozinho. Não tem ninguém que possa chegar diante do trono e falar assim: Deus, tu não pode fazer isso, não. Não, peraí, não, não, para tudo. Não, isso aí você não pode. Eric, mas e o coisa ruim lá, ele não pode fazer isso? Não, você está de brincadeira. Claro que não. Pelo contrário, quando ele chega ao trono, ele vai pedir permissão para o Todo-Poderoso. Lembra da história de Jó? Né? Foi isso que aconteceu. Ele chegou, Deus deu permissão para o inimigo tocar em Jó. Né? Então, Deus, ele reina sozinho, não tem ninguém acima dele. Igual ele fala aqui na letra, ó, eu mando e ninguém sou mandado. Okay? E aí ele continua: eu sou quem quebra a lança e corta os laços para o meu povo livrar, trazendo menção ao povo do êxodo, na liberdade, tudo mais. Vamos seguir aqui. Entro na fornalha e o fogo não me queima. Trazendo referência a Daniel, Daniel não, Daniel Leão, lá Sadraque, Mesaque e Abednego, né? Caminho sobre as águas, tal como na terra seca, fazendo referência a Jesus, caminho sobre o mar e tudo mais. Com os ventos e buzinas fiz muralha vir ao chão. Lembra das muralhas de Jericó que caíram? Pois é, poder de Deus. Com apenas um sopro, abria o mar ao meio. Moisés, quando abre o mar, né? Faço voltar o tempo. Lembra quando o profeta orou, o tempo retrocedeu? Poder de Deus, né? E vejo tudo, né? Onisciência, né? Outro atributo incrível aqui, é Deus que sabe e vê tudo. Não tem nada que passa desapercebido por Deus. Seguindo, quando entro nessa guerra é para vencer e o meu agir não há defeitos. Vamos seguir. Eu mando e desmando. Eu faço e desfaço. E quando entro em cena, quebro o arco e corto o laço. Até tem essa rimazinha aí, né? Queimo os carros no fogo, sou Deus de livramento. Acalme o coração e crê no que eu estou dizendo. Aí aqui é como se Deus estivesse, como a gente falou no início, é uma canção profética, Deus está falando com o povo. Então ele está falando: olha, eu sou isso, eu sou onisciente, eu sou onipresente, eu sou vários atributos, eu sou Deus. Agora, acalma o seu coração e crê no que eu estou dizendo. Agora você está me assistindo. Aguenta aí, olha só o que Deus está dizendo para você nesse momento. Olha, vamos ver aqui o que ele vai continuar dizendo. Eu estou passando, estou operando, estou agindo e por ti trabalhando. Quero abrir um parênteses aqui de uma frase que certa vez ouvi, não lembro de quem, mas que eu guardei essa frase e lembrei aqui agora nessa frase. A frase que eu quero compartilhar com você agora nessa noite, exatamente 19 horas e 26 minutos. Ah, lembrando que nossa live aqui é toda semana, tá, pessoal? Toda segunda-feira, às 19 horas, estaremos ao vivo aqui, ou com algum convidado, ou fazendo alguma análise, tá bom? Então, encontro marcado comigo na próxima segunda-feira, às 19 horas. E a frase que eu lembrei aqui dessa primeira frase é: o fato de não estarmos vendo, não significa que Deus não está agindo. Vou repetir. O fato de você não estar vendo não significa que Deus não está agindo. Deus, ele sempre está agindo, sempre está trabalhando a nosso favor, por nós, para nos abençoar, para nos livrar. Mesmo que às vezes a gente não vê, mesmo que a gente não enxergue, que a gente não olhe, parece que Deus está dormindo, parece que Deus viajou. Não.
Deus está sempre trabalhando em nosso favor. Então, olha, eu estou sempre agindo, trabalhando por ti, abrindo portas, fechando covas, né? Ou seja, livrando da morte. Estou descendo hoje com a sua vitória. Canta que eu faço, ora que eu trabalho. Deixa eu fazer uma observação rápida aqui sobre essa frase. Canta que eu faço, ora que eu trabalho. É verídico? É. É bíblico? Sim. Só que, cuidado. Porque essa frase aqui pode me dar a entender o seguinte. Ah, não, é só eu cantar que Deus faz. Eu vou cantar aqui um louvor e Deus vai ser obrigado a fazer. Ah, não, só eu orar, eu vou orar e a minha oração, Deus vai ser obrigado a atender a minha oração porque eu estou orando. É, ele falou na Bíblia, orai sem cessar, e falou que está sempre atendendo as nossas orações. Eu vou orar e Deus vai ser obrigado naturalmente a me atender. Só que como a gente já viu anteriormente, Deus é soberano, ele faz o que lhe der na telha. Simples assim. É que eu não concordo. O fato de você concordar ou não muda a natureza do ser divino. Ele é soberano, ele faz o que ele quiser, né? Então, quando fala assim, canta que eu faço, parece que dá falando assim, eu vou cantar e Deus vai fazer. Ele pode fazer. Você pode cantar um hino e Deus operar milagre. Pode. Mas ele pode também não fazer nada. Você pode orar e Deus ouvir a sua oração e atender o seu pedido? Pode, óbvio que pode. Mas Deus pode também não responder. Deus pode ouvir a sua oração, responder que não vai fazer. E aí? Ele é soberano. Esses dias a minha filha mais velha, tem vai fazer 10 anos, e a gente falando, conversando com ela sobre oração e tudo mais, e aí ela, Erika, eu estava com dor de cabeça, eu orei e continuo com dor de cabeça, pai. Deus não quer me ouvir, não, Deus não está a fim de me curar, não. Aí eu falei assim para ela, Sofia, Deus, ele não é o Papai Noel, que existe em função de nos atender. Deus é Deus, o soberano. Nós pedimos com muita humildade algo da parte dele. E ele faz se quiser. A gente não ordena a Deus, a gente pede com humildade. Se ele quiser fazer, glória a Deus. Mas e se ele não quiser fazer? Glória a Deus também. Em tudo dai graça, é o que a palavra nos ensina. Então nós. E por isso que eu disse que o ser humano tem muita dificuldade para entender e colocar na cabeça a soberania de Deus, que acha que Deus é um gênio da lâmpada mágica, que é só a gente vir esfregar, Deus aparece para realizar nossos pedidos. E não é bem assim. Ele pode fazer? Óbvio que pode. Mas ele tem todo o direito de não fazer. E nem te dá satisfação porque não quer fazer. Entende isso? Pois é. Vamos lá, vamos seguindo, ó. Faz a minha obra e esse mal disfarço. Pode contar comigo, crê no que eu te digo. Eu sou Deus do livramento, sou fiel e sou seu amigo. Ah, Eric, Deus é soberano, então Deus é altivo, Deus é. Não, ele é seu amigo, ele é nosso amigo. Quando eu falo que Deus ele faz o que quer, o que der na telha, não é no sentido meio que pejorativo da palavra, dizendo que Deus é nosso. Não, é porque ele sabe o que é melhor para a gente. Ele sabe o que é melhor para mim, o que é melhor para você. Às vezes, né, como a palavra de Deus mesmo diz, que a gente erra na oração, porque a gente não sabe nem pedir, a gente não sabe nem orar. A gente, quando pede alguma coisa, a gente pede para poder esbanjar nos nossos prazeres, nos nossos deleites. A gente não sabe nem orar. Às vezes, o que a gente acha que é importante para a gente, Deus está lá de se molhando e sabe que aquilo vai nos trazer problema. Ele sabe que aquilo vai dar problema. E ele, às vezes, nos livre, não nos dá aquilo que a gente pede. Quer ver? Uma vez, esses dias, eu estava orando a Deus pelas portas fechadas. Você acredita nisso? Que às vezes a gente tem o costume de orar, agradecer a Deus pelas portas abertas. Não, eu orei para Deus me dar um emprego e Deus abriu as portas e glória a Deus, eu vou agradecer por isso. E esses dias eu estava orando o contrário. Eu falei, Senhor, obrigado pelas portas fechadas. Acredita nisso? Érica, me explica melhor isso. Sim, porque teve um momento de pandemia e tudo mais, e eu pedi, como a pandemia estava parando, tudo, e eu pedi a Deus portas de emprego. Fiquei desempregado, como muitos brasileiros, não é todo mundo. Eu falei, Senhor, eu preciso de um emprego. E ficava orando insistentemente, colocando um currículo, fazendo entrevista, pedindo emprego. E Deus fez o quê? Nada. Ele não me deu. E eu, se eu não tivesse muito firme em Deus, iria fazer o quê? Ah, é? Sim, você não vai me dar emprego? Não, então vou sair da igreja. Vou servir outro Deus, vou fazer outra coisa. Que se lasque agora tudo. Sabe o que que eu fiz? Eu continuei firme, continuei no propósito. E enquanto desempregado, enquanto
sem trabalho formal, comecei a trabalhar na informalidade, comecei a investir no meu canal, comecei a desenvolver meus treinamentos, comecei a gravar, comecei a aprender, comecei a trabalhar. Hoje, para a glória de Deus, eu vivo de tudo isso. E vivo muito bem, glória a Deus, graças a Deus. Hoje eu vivo dos meus treinamentos online, do YouTube, vivo do universo online. Hoje eu pago as minhas contas, eu tenho nossa vida, não devo nada para ninguém. E tudo pelo meu trabalho online, trabalho dentro de casa, perto da minha esposa, das minhas filhas, da minha família. Olha só. E ganho, graças a Deus, não sou rico, ainda não, mas a gente trabalha para isso. Mas hoje eu vivo bem e ganho mais do que eu poderia ganhar no mercado tradicional, na minha área. Se eu fosse para o mercado tradicional, eu iria ganhar um salário mínimo para começar. E hoje eu ganho bem mais do que isso. E aí eu estava orando, Senhor, obrigado, porque o Senhor fechou essas portas. Porque se ele tivesse aberto as portas, eu teria ido para o trabalho formal, talvez eu não estaria aqui agora com você, e estaria ganhando aí um salário mínimo, correndo para pagar as contas, aquela correria de sempre, aquela vida louca. E Deus, pelo fato de ele ter fechado aquelas portas, me deu luz, iluminação e graça para eu desenvolver esse trabalho, e hoje eu vivo dele. Olha só que impressionante. É aí que entra a soberania, que a gente às vezes não entende. A gente às vezes acha que Deus tem que fazer aquilo que a gente quer que ele faça. Quando ele sabe o que é melhor para mim, o que é melhor para você. Você está me assistindo aqui agora? Acalma o seu coração. Deus sabe o que é melhor para você. Às vezes você está orando aí, pedindo algo. Sim, ora, peça, faça a sua parte. Mas confie em Deus. Se realmente ele for o melhor para você, ele vai te conceder. Porque às vezes a gente pede tanta coisa errada, que Deus até concede, fala, cara, esse cara tá me perturbando tanto, vou dar com esse menino aqui, eu vou dar para ele, vai ter que se arrebentar ali na frente, mas fazer o quê? Né? É igual quando a gente é pai, tem filho já grande, marmanjo, e o filho quer ir embora. A gente não quer que o filho vá embora, porque a gente sabe que a vida lá fora é difícil, tudo. E o filho vai, a gente fala, tudo bem, você quer ir? Vai. Aí o filho vai, quebra a cara e depois volta. Né? Aí a gente fala, pô, te avisei, lembra do filho pródigo nessa parábola? Então o filho deixou. Às vezes Deus deixa a gente com o que a gente quer, né? Para quebrar a cara e depois voltar, sabe? Então, confie na soberania de Deus, confie na onipotência de Deus, confie na onisciência de Deus, confie no ser incrivelmente perfeito que é o Deus que você serve. E ele nunca vai te desapontar, sabe por quê? Porque ele é seu amigo, como diz aqui na letra da canção. Bom, vamos seguir aqui, ó. Aqui, ó. Na tua vida, eu sou. Aqui, agora ele vai explorar aquela frase que esse, eu sou, né? Que Deus falou lá para Moisés. Na tua vida, eu sou. Na tua família, eu sou. Na tua saúde, eu sou. No teu futuro, eu sou. No teu sustento, eu sou. Teu livramento, eu sou. Na causa impossível, eu sou o que eu sou. Estabeleço reis e tiro o trono. Não é bíblico isso? O mesmo Deus que levanta reis é o mesmo Deus que faz cair. Né? Ou seja, soberania. Não existe nenhum rei nessa terra que possa chegar perto ao trono do nosso Deus Todo-Poderoso. Né? Exalto o humilde, dou honra a quem eu chamo. Okay? Se for preciso, eu entro nessa guerra e provo que você tem dono. E acaba aqui. Bom, então, meu irmão, deixa eu falar uma coisa. Nós precisamos aprender a confiar em Deus. A confiar no Deus que servimos. Aí, às vezes, a gente serve a Deus, a gente não confia. A gente fala, Senhor, faz isso, Senhor, faz aquilo, Senhor, isso, e acaba fazendo do nosso jeito, das nossas próprias forças. Então, a palavra que eu tenho para você nessa noite é: confia em Deus. O seu Deus é o Deus que está aqui nessa letra, que essa letra diz tudo. Tudo não, um pouquinho a respeito do caráter de Deus. Quando você se debruça na palavra de Deus para estudar, para ler e aprender, você conhece com mais profundidade o caráter desse ser extraordinário, que é o nosso Deus Todo-Poderoso. Então, confie nele. Confie no seu poder. Confie na sua onisciência, na presença, na sua soberania. Porque ele sabe o que é melhor para você e o que é melhor para mim. Tá bom? Amém? Bom, tem alguém que queira fazer alguma pergunta? Jesus é o caminho, a paz do Senhor, glória a Deus. Estamos aqui, já terminei aqui a parte da análise. Alguém tem alguma pergunta para fazer sobre a letra da música, tá, pessoal? Por favor. Alguém tem algum questionamento aqui na letra? Aproveita agora, tá? Para a gente poder encerrar a live, tá bom, gente?
Lembrando, se você é ministro de louvor na sua igreja, se você canta na sua igreja, no coral, se você é líder de louvor na sua igreja, enfim, você precisa conhecer os nossos treinamentos exclusivos para a equipe de louvor. O link está bem aqui na descrição, só você clicar e conhecer um pouco mais dos nossos treinamentos. Temos treinamento para músico, temos treinamento para ministro de louvor, para líder de louvor, treinamentos completos, todos online, com preços bem acessíveis, vale a pena você clicar. Bom, ninguém tem nenhuma pergunta, ninguém tem nada a declarar. Então, o que eu tenho para dizer para você que me assiste nessa noite é: confie em Deus, porque Ele é seu amigo. Ele é meu amigo, Ele quer o seu bem. Por mais que, às vezes, Ele faça coisas que a gente fala: poxa, será que Deus me ama mesmo? Será que Deus quer o melhor de mim? Deus quer. Deus quer, sim, o melhor de nós, porque Ele sempre nos dá o seu melhor. Então, confie no seu poder, na sua majestade. Olha aí, Giovanni Curto já falou, ele é aluno, ele é nosso aluno do Busco Excel, ele comprou o curso, já está falando que é ótimo, já está fazendo a propaganda aí. Deus te abençoe, meu irmão. Bom, não temos nenhuma pergunta, então nós vamos encerrar a live. Muito obrigado por você ter ficado aqui com a gente, espero que você tenha sido abençoado com essa letra. Concluindo, né, a canção não é um louvor, a gente já falou no início, tá bom? Mas é bíblica, 100% bíblica, não vi nada de nenhum tipo de problema na letra, pelo contrário, a letra totalmente linda, uma obra-prima, na minha opinião, na minha crítica, uma linda construção, foi muito bem escrita, uma bela obra de arte da cantora, que na verdade não é nem dela, de uma outra pessoa que não lembro o nome, não anotei, mas ela é a intérprete, tá bom? Bom, então, eu vou ficando por aqui, que Deus te abençoe, lembrando, nós estamos todas as segundas-feiras, 7 da noite, ao vivo aqui no YouTube, ou fazendo análise ou trazendo convidados, então, fica atento, se inscreva no canal para não perder, tá bom? Amanhã a gente tem um vídeo também inédito. E fica atento aí que tem muita novidade para vir, tá bom? Pessoal, que Deus te abençoe e eu te vejo no próximo vídeo. Até lá!